Estão abertas as inscrições para os cursos profissionalizantes do SENAC de Dourados. O órgão informa que as vagas ofertadas neste semestre são limitadas. Cursos na área de beleza, na área de gastronomia, na área de informática, agora no segundo semestre. O gerente da unidade diz que a capacitação ainda é o melhor caminho para quem pretende conseguir uma vaga no mercado de trabalho, principalmente em momentos de recessão. Na hora de contratar, ele vai olhar o currículo daquela pessoa que ele vai contratar. Então é o momento das pessoas, dos jovens principalmente, poderem se capacitar e estar mostrando que o seu currículo está cada vez mais enriquecido de algum curso. O SENAC de Dourados desenvolve projetos de apoio a jovens e adolescentes de famílias de baixa renda que buscam se profissionalizar. E nós temos um programa chamado PSG, que é o programa SENAC de gratuidade, onde famílias que têm a renda per capita de até 2 salários mínimos, eles podem ser atendidos em alguns cursos que nós oferecemos.